Nossa, que lindo! Primeira coisa, volta brilhando. Ele deve ser a pilha. Não, é simplesmente. Aquilo é pilha roda, fica vermelhinho. Deixa eu ver, tira a mãozinha dali, ô. Ele. Tá filmando? Não, acho que é simplesmente. Assim mesmo que é bom, de tá funcionando na fita. A tia tá chamando. Bora. Amanhã ele vai abrir. Você vem cá amanhã, você ajuda ele a abrir, tá bom? Tá, amanhã você vai abrir. Coitado. Meu querido.